Paguei boleto bancário pelo Caixa Tem. Tem algum problema? Se inscreva no canal, ative o sininho, marque para receber todas as notificações. Deixe aquele seu super like, joinha que ajude mais o canal. Compartilhe esse vídeo para mais amigos e essa informação. Muito bem, galera. Ano passado estava tendo vários problemas quando você pagava boleto bancário pelo Caixa Tem. Mas é o seguinte, o problema maior que tinha é de não compensar no ano passado. Parece que a Caixa andou corrigindo isso. Parece, tá? Eu acredito que tenha até mesmo corrigido. Eu espero que tenha, porque o aplicativo que tem uma função e aquela função não funciona direito é muito ruim. Mas o que acontece? No ano passado teve gente que teve que esperar 2 meses para ser compensado, não foi compensado. Tiveram que entrar com o Ministério Público para recuperar dinheiro, tiveram que caçar ali os direitos deles. A verdade é essa. Espero que esse ano não tenha nada disso, tá? Mas, sim, pode haver problema. Tá? Pode haver problema na hora de você pagar com Caixa Tem, sim. Eu sempre evito, tá? Mas se você quer pagar pelo Caixa Tem, quer tentar ali a sorte, o prazo que você vai ter que esperar ali para ver se o boleto compensou ou não é de 5 dias úteis, mínimo, 5 dias úteis, tá? E o máximo aí vai variar, tá ok? Vai depender de várias coisas, vai ser muito relativo. Como eu falei, no ano passado teve gente que esperou 30 dias, alguns boletos compensaram. Boleto que já era para ter compensado muito mais tempo que isso, compensaram. Teve gente que não compensou e aí teve que caçar os direitos deles, tá? Então fica atento quanto a isso. Pagar pelo Caixa Tem, talvez muitas vezes não é a melhor opção. Vale muito mais a pena você mandar seu dinheiro aí para o RecargaPay. Eu vou estar deixando o link aqui embaixo. Mandando ali através do cartão de débito virtual do Caixa Tem. Mandar para o RecargaPay e lá dentro do RecargaPay você fazer os pagamentos. Lá dentro é mais tranquilo. Mesmo assim, fazendo por lá, guarde o comprovante. Ou você imprime, ou então você salva no pendrive, ou então salva no Google Drive, salva em algum lugar o comprovante do pagamento ali que você fez. Tá ok? Para depois não ter erro. Se acaso houver erro, eles têm que corrigir e ainda tem que te reembolsar pelo erro. Tá ok? De tudo que você for pagar pela internet, guarde o comprovante. E na verdade, se você for pagar também em lotérica ou em banco, guarde o comprovante. Guarde no mínimo por 5 anos. Mínimo. Tá? Então galera, fica aí minhas dicas para vocês. Pagar pelo Caixa Tem dá problema? Pode acontecer, ano passado aconteceu. Esse ano, não sei, talvez tenham corrigido. Eu espero que tenham corrigido. Mas eu não brinco com o Caixa Tem. Eu prefiro passar por RecargaPay, prefiro passar por uma conta bancária e de lá fazer o pagamento. É mais confiável, eu acredito que é muito mais confiável assim, tá? Eu prefiro assim. Essa que é a minha realidade para vocês. Bom, aqui foi o Rafael Andrade. Peço que você se inscreva no canal, ative o sininho, marque para receber todas as notificações, deixe aquele seu super like, joinha que ajude mais o canal. Tá, caso qualquer dúvida, chama no comentário, no WhatsApp, Telegram, Instagram, Facebook, LinkedIn, Twitter e as outras redes sociais aí, tá? Qualquer coisa, deixa um comentário aí que eu mando meu WhatsApp se não estiver aparecendo aí na descrição do vídeo. Na descrição do vídeo tem várias formas de você ajudar o canal aí, tá bom? Um grande abraço aí, fiquem todos com Deus.